entre guerras e revoluções que perpassam os centros urbanos, encontros e desencontros, idas e vindas, expressões e impressões acontecem a cada segundo nas calçadas do cotidiano. É na rua, local plural e democrático, aonde artistas não apenas ocupam espaço, mas disseminam e vivem, muitas vezes apenas das trocas realizadas nela. A rua é rua em qualquer lugar do mundo e tem linguagem própria. E hoje, para falarmos sobre a arte, e dessa linguagem única que a rua ensina, o Provocar te convida a Raquel, artista que fez da rua a casa e local de trabalho nos mais variados cantos do mundo. Raquel, é um prazer te ter aqui no Provocarte. Obrigada. Raquel, eu gostaria de saber como que a rua virou, em alguns momentos, né, o teu local de trabalho e o que te motivou a ocupar esse espaço. Então, a rua ela me chamava atenção quando eu caminhava assim e via as intervenções urbanas. Acho que começou por aí. Só que eu não sabia quem eram as pessoas que faziam isso, né? Eu só via essas provocações nas paredes, os pichos, os adesivos. E aí eu comecei a ter uma aproximação com isso no momento em que eu estava descobrindo uma outra linguagem para eu me expressar, assim. Que como eu venho de um meio acadêmico que estudava sobre as questões da psique e tudo isso, chegou um momento em que só falar não estava adiantando. Então eu comecei a me expressar através de desenho, misturado com escrita poética. E aí chegou um momento em que eu senti necessidade de colocar isso na rua, só que na época isso não era uma fonte de renda, assim, era mais uma necessidade de falar e colocar nos postes o que eu estava sentindo, assim. Então eu comecei com os adesivos, né? Depois, na pandemia, quando eu estava trabalhando fora, assim, eu comecei a ter contato com artistas de rua, que eram essas pessoas que faziam arte da rua para além das paredes, mas também conseguiam viver disso de alguma forma, se deslocar pelo mundo de uma maneira diferente da que eu estava acostumada, porque fazia anos que eu estava aqui na cidade, andando no labirinto e tal, e não conseguia sair porque sempre estava atrelada a alguma instituição, ou à faculdade, ou a trabalho. E aí não via a possibilidade de viajar assim e conseguir fazer essa renda necessária, né, em deslocamento assim. Eu comecei trocando ideia. E aí quando eu comecei a trabalhar com isso foi por uma necessidade de expandir os materiais assim, ir para além do papel. Então eu tinha muitas roupas que estavam paradas e que eram tipo do meu estilo, assim, sei lá, camisetas coloridas lisas que eu não aguentava mais vestida. Eu pensei, pô, eu vou transformar isso. Aí eu comecei a comprar tintas, assim, aos pouquinhos, né? Eu já tinha pincéis e tal. Então eu comecei a comprar tinta e aí quando eu conseguia, ou quando sentia de fazer, eu comecei a pintar elas, assim, com o que estava me atravessando, geralmente sem rascunho. Eu faço mais à mão livre mesmo as pinturas, vou escolhendo as cores e tal. E aí foi várias influências assim que eu sentia e que eu tinha em casa. Por exemplo, eu tinha linhas, algumas linhas de costura que era para remendar a roupa. E eu via, acessava muito a arte além da rua também no Instagram, assim. Então eu via pessoas fazendo coisas que eu queria estar fazendo, até eu me dar conta de que eu poderia fazer essas coisas também. Então eu comecei a pegar as linhas que eu tinha de costura e bordar. E aí depois fui descobrindo outros pontos e refinando as formas e tal. Até que eu comecei a vender isso, assim, tentar vender, né? Porque meu primeiro meio de divulgação foi a internet, assim. Eu já tinha alguma atividade na internet, mas era mais, sei lá, reflexões, receitas que eu tô fazendo veganas, umas coisas assim. E aí eu comecei a postar que eu fazia as coisas, aí vira e mexe alguém pilhava de comprar. Mas antes de eu pensar em vender, eu pensava em fazer, assim, né? Por uma necessidade de, além de
de criar, assim, tentar criar um outro mundo possível dentro dessa loucura do concreto, assim. Acho que as cores, elas vêm associadas a isso também, de imaginar como que um reflorestamento, assim, através da arte, né? O que que na rua que tu consegue, que na internet tu não conseguiria? Eu acho que a rua, ela abre uma possibilidade de diálogo para quem quer dialogar com a arte que eu faço e comigo, assim, também, né? Tem ideias que eu troquei quando estava expondo, que eu não trocaria na internet, porque também na internet tem um olhar limitado, assim, em relação às coisas que eu faço. Quem vê são as pessoas que me seguem, ou que eu sigo, ou que eu já tenho algum tipo de vínculo, assim. E geralmente a confirmação do olhar é aquele olhinho, né? Do Instagram, assim, daí eu fico, tá, a pessoa viu. Agora dá pra curtir os stories, né? Deu, tá, a pessoa curtiu ali o que eu postei. E isso é massa também, mas não tem como falar, né? Pra além desses códigos que a internet coloca. E aí, na rua é interessante, e porque a rua também, além de ser um lugar que tem as pessoas que vão olhar e vão talvez querer conversar, é de onde brota essa inspiração para fazer as coisas, né? A maneira como a cidade funciona, esse fluxo de vai e vem, assim, que é muito louco, né? Então, parece que é uma possibilidade de respiro e também de talvez trazer um olhar de volta para essas pessoas que eu olho sobre o que que eu estou vendo, assim, disso tudo, né? E o que que tu acha que a tua arte, né, a tua expressão, assim, os teus questionamentos, né, que tu saiu desse mundo acadêmico e viu que tu pode colocar as coisas não só em palavras, né, da linguagem acadêmica, no formato acadêmico, mas tu pode expressar de outras formas, não só da parte que tu faz, mas da parte que as pessoas absorvem, assim, o que que tu acha que a tua arte pode transformar? Eu acho que por eu retratar ou tentar trazer elementos que são de uma natureza abstrata, assim, ou às vezes sensível dos traços mesmo, assim, que a realidade para cada um é distinta, né? Só que eu acho que quando eu trago essa, pinto árvore, pinto céu, pinto uns seres pequenininhos, né, que estão aí vagando, essas coisas são importantes para que a gente possa viver, né? Sem elas a gente não vive. Aí eu acho que tentar trazer isso para a cidade, que é um contexto que está super concretado e cada vez mais asfaltado e com cada vez menos árvores, é uma tentativa de que o olhar seja apurado para isso, né? Porque tem um bem-estar atrelado à natureza que, às vezes, por a gente não encontrar ela aqui dentro da cidade, a gente esquece que existe, né? E me afeta muito a maneira como a cidade é tão rígida, porque o que mais tem agora, acho que não só aqui em Santa Maria, mas em outras cidades também, são projetos de privatização de espaço público e venda de grandes terrenos para fazer grandes condomínios chiques. E sempre que esse tipo de coisa acontece, a primeira coisa que tem é uma terraplanagem, que é colocar toda a natureza abaixo e depois colocar palmeiras exóticas e gramas que precisam de muita água, assim, para viver. Não, não é um a cidade, ela não é pensada para ter o menos impacto possível na natureza, né? Quando se faz um projeto, é sempre partindo de um suposto zero, né? Mas esse zero, ele não existe porque já tem vida acontecendo, né? Então, às vezes, eu tento trazer isso na minha arte, assim, até para eu conseguir respirar dentro da cidade, né? Porque às vezes é um pouco claustrofóbico, assim, viver assim, né? No calor do concreto, naquela coisa que chega o verão, assim, começa a sair umas fumaça, vapor, sei lá o que que é aquilo que sai do asfalto, né? E aí eu tento por essa via, assim.
porque tem como fazer pequenas florestas na cidade, assim, desde, sei lá, cuidar de planta em casa, em pequenos vasos, ou brigar com quem está cortando uma árvore, sei lá, que é toda hora, assim. E esse corte da natureza, ele é sempre em prol de uma modernização ou de uma segurança. Uma vez eu passei pela Praça do Brahma e perguntei por que que estavam podando as árvores fora da época, assim, né? As árvores jovens, assim. E aí me falaram que era porque estava tapando as câmeras de vigilância. E aí isso me deixa assim, como é mais importante a câmera do que o bem-estar dos pássaros que moram nas árvores, é mais importante do que a sombra para as pessoas que procuram um lugar para descansar e sentar e ficar de boa. Então eu tento passar através disso, assim, das coisas que eu pinto, né? E das coisas que eu escrevo em adesivos também, quando eu fico pensando no jeito que a gente vive, né? Porque a minha experiência anterior na academia e as coisas que eu leio, que eu estudo, elas fizeram eu pensar de uma maneira diferente, né? Então, às vezes, quando eu passo isso para uma superfície fora de mim, isso brota, né? Só que tem um livro que eu estava lendo esses dias, uns trechos, que é do Rubem Alves, e ele falou que tem pessoas cujos pensamentos advêm da vassoura e tem pessoas cujos pensamentos advêm da árvore. E aí eu não sei se eu vou conseguir, com as minhas artes, atingir as pessoas cujo pensamento vem da vassoura, que quer varrer as folhas que caem, né? Mas eu tento, assim, pelo menos dialogar com quem vem da árvore, tá? Nesse tempo, assim, tu já deve ter viajado por alguns lugares, né? Tido algumas experiências e tal, e que semelhanças e que diferenças, né, tu encontra dos lugares que tu já passou para o lugar que tu vive hoje, e essa lógica da cidade? Tu havia falado em algum momento do campo também. Quais as diferenças e quais as semelhanças, assim, que tu encontrou nessas tuas vivências? Eu tive algumas experiências de viagem que foi ficar em lugares que tinha bastante natureza ao redor, assim. Eu fui para a Lagoinha do Leste, num dado momento, que é uma praia que fica no sul de Floripa. E aí lá eu conversei com pessoas que moravam lá, assim, e uma das pessoas me disse que ali nada faltava. Por que nada faltava? Porque a gente tinha o necessário para viver, que era alimento, tinha o desejo que podia ser realizado e tinha natureza ao redor. Então a gente não pagava aluguel, a gente não pagava água, a gente não pagava luz, porque não tinha luz. E não faltava luz. E aí isso, eu fiquei 10 dias lá, não criei muitas coisas artísticas, eu mais estava experienciando o lugar e absorvendo, né? Mas aí eu voltei para a cidade e deu um baque, assim, porque quando eu voltei tudo faltava. E faltava tempo, faltava dinheiro, faltava, sempre estava faltando. E aí esse ano eu fui para o Uruguai e eu fiquei numa praia, que é em Cabo Polônio. E lá eu fiquei numa casa que também não tinha luz e não tinha água encanada, então tinha que pegar água do poço todo dia para lavar louça, para tomar banho, tinha que esquentar água, tudo. E lá não me faltava tempo e não me faltava nada também, porque eu podia acordar tranquila, sem o despertador tocando, e podia criar as coisas no meu tempo de acordo com o que eu via. E eu notei que isso teve uma diferença na arte que eu fazia, porque era uma arte mais pacienciosa. Eu não tinha tanta pressa de terminar. Então eu pintei e depois eu fui bordando ao longo dos dias o quanto eu conseguia, porque o bordado é uma coisa que exige uma certa paciência, né? E não tinha que ficar correndo atrás de nada, porque tinha o alimento. E aí, tirando o alimento, e tudo o que tinha era conviver com as pessoas, era olhar para as coisas,
Eu não tinha que ficar buscando sempre alguém ou algo. Não precisava correr atrás de nada, assim. E isso afetou a arte, porque... E me afetou, consequentemente, uma coisa tá ligada com a outra, porque eu estava habitando um espaço de mais tranquilidade, assim. E aí eu fui voltar para o Brasil, e aí eu passei por Montevidéu. E aí em Montevidéu eu precisava de dinheiro para viver. Eu precisava pagar o ônibus para deslocar, eu precisava ir atrás de comida, eu estava sem grana. Então eu tinha a minha arte. E aí eu sentei com os artesãos que ficavam na frente do terminal e expus assim. E eu vi que tinha um olhar diferente assim para as coisas que eu estava colocando. Não era uma coisa muito comum de ser vista sendo vendida na rua assim. E aí algumas pessoas se sentiram interessadas e vieram conversar comigo sobre o que eu produzi, né? E foi legal ter esse olhar sensível, ao mesmo tempo apressado, porque era na cidade, então tem essa coisa do deslocamento também, de estar indo para um lugar para outro e no meio da correria parar e querer trocar uma ideia rápida e querer saber o valor. E aí sempre dá uma sensação de que é caro demais ou barato demais. E daí as coisas acabam continuando comigo, assim, porque eu não encontrei ainda qual que é o valor exato que as pessoas querem pagar pelo que eu faço, né? Desse jeito assim tão corrido, que tem um feeling que precisa ter para vender na rua, assim. Porque tem o custo da produção, mas eu costumo pensar que já tá pago, porque eu já paguei o material. Então, tá. Quanto custa, né? E aí, enfim, eu fiquei ali expondo e acabou que eu não consegui vender nada. Tive que pedir ajuda para amigos brasileiros para conseguir voltar para cá, porque tinha tempo para voltar e uma correria, né? Poderia ter feito de outras maneiras, poderia ter mangueado, poderia ter feito milhares de coisas, mas estava cansada, assim, um solzão na cabeça, tudo. Mas eu senti que a mudança abrupta, assim, de estar na praia tranquila, sem rua, sem asfalto, pai, de repente prédiozão, calor e correria e todo mundo correndo, assim. E aí no meio disso eu encontrava alguns olhares que me viam de volta, né? Porque tem essa coisa também de ser meio estrangeira, né? E isso ser visível também. Me viam com uma cobertinha do Grêmio e ficava, ah, tá gaúcha. Eu tipo, ah, sou gaúcha, sim. Mas ali também não criei nada, assim, né? Porque tava corrido e tava cansada, dormindo na rodoviária e pá. Mas encontrei jeito de me virar, assim, ali, né? Pelo menos para comer eu consegui, com coisas que artistas de rua tinham me falado aqui já. Quando o restaurante fecha, sempre sobra comida e aí dá para pedir. E aí eu tinha já essa sapiência de que sempre sobra comida, né? Nessas grandes cidades, fast foods e coisas, sempre sobra. Se alguém não come, vai pro lixo e aí alguém vai comer depois, né? Alguém sempre come a comida que sobra. E no meio a todas essas transformações, o que que tu deixou para trás? O que eu deixei para trás? Eu deixei muitas coisas materiais para trás. Essa é a primeira coisa que me vem, assim. Já me mudei muitas vezes. Cada vez que eu me mudava, eu via como eu tinha um excesso de coisa, que pesava muito, que não era tão necessário. Mas eu acho que eu deixei para trás também algum tipo de certeza que me venderam de que eu ia ter na vida. De algum, não sei, um sonho, né, que me foi implantado, assim, de seguir alguma coisa que eu não sabia que eu queria, assim. Eu insisti muitas vezes num sonho que não era meu, assim. Eu acho que eu tô tentando deixar, ainda tentando deixar esse sonho para trás, para começar a sonhar meus próprios sonhos, assim, da maneira como eu quero viver minha vida, né?
E aí eu deixei para trás reputação, deixei para trás títulos, deixei para trás possíveis CLTs e coisas assim. Mas claro, não é fácil, né? Porque sempre precisa ser traçado um outro caminho. Então, eu deixei isso para trás e eu estou buscando traçar um outro caminho que seja mais. Mas não sei, minimalista não é a palavra, mas talvez mais simples, assim, de fazer o necessário. E tu acha que a rua é o suficiente para tu buscar isso? Ocupar esse espaço? Ou tu precisa ocupar outros lugares também? Eu acho que a rua não é suficiente porque ainda não está dando para plantar comida nos canteiros da cidade. E ela é necessária na medida que coloca em contato com outras pessoas e talvez possíveis admiradores, compradores da arte, mas ela não é o fim, assim, eu acho que ela é um meio. É o meio do caminho, assim, é um lugar de passagem. Porque a rua é uma coisa de dia, é uma coisa de noite, por mais que tenha muita gente, ainda opera na lógica da falta, né? Então, das coisas necessárias para viver, comer é fundamental. E às vezes na rua a gente precisa encontrar os caminhos para comer, assim. E não. Às vezes ela é cruel também. Então acho que ela não é suficiente. Queria transformar a rua também numa outra coisa. Queria transformar a cidade. E essas coisas todas eu sei que eu não vou fazer sozinha e que eu não vou ver toda a mudança acontecer. Por isso eu acho que talvez ela seja um meio para encontrar pessoas para formar coletividades de resistência urbana, mais do que ser só um lugar de compra e venda de produtos, assim, que às vezes parece que é, né? No cruza assim várias lojas, coisa, pá, pá, pá. E aí eu acho que ela não é o fim, não basta a rua, não. Muito bem, Raquel. Agradeço a tua presença aqui no Provocarte. Muito obrigado, tá? Obrigada pela oportunidade de falar, conversar. Assim como as idas e vindas do nosso cotidiano, esse episódio do Provocarte vai embora com a certeza de que a rua é o ateliê da vida, palco e mural também das vivências e arte. Que possamos observar com atenção a riqueza presente nos detalhes do nosso cotidiano. Até a próxima.